Esse aqui também está pedindo. Meu nome é Klaus, tá? Eu tenho 55 anos, tenho pós-graduação em auditoria na Balanço e tenho formação em programação neurolinguística também, tá? Todos os níveis da programação neurolinguística. Eu comecei a mexer com cachorro quando eu comprei meu primeiro cachorro. Meu primeiro cachorro foi comprado, um cocker. Entendeu? E fiquei com ele mais ou menos 14 anos, até que ele faleceu. E ele que me ensinou tudo que eu sei sobre cachorro, inclusive a gostar de cachorro, né? Foi meu primeiro cachorro, que era o Shake. E falar dele sempre me emociona muito, né? Por ter sido o primeiro. E depois dele, as coisas foram meio que acontecendo, né? Vai aparecendo um cachorrinho aqui. Começou com a boneca, que ela dava pela rua. Ela sempre me seguia. Eu saía aqui de casa e ela aparecia. Aí eu ia pegar o ônibus para trabalhar lá embaixo, ela ia atrás de mim, me deixava na porta do ônibus e voltava. Depois, no outro dia, mesma coisa. Aí até que um dia, tinha um monte de cachorro atrás dela, né, que ela estava no cio, aí eu peguei e botei ela para dentro. Mas aí ela já estava prenha, aí deu só forte, começou por aí. Depois foi um atrás do outro. Para ajudar, que foi a Pretinha, né, que veio com 10 filhotes, consegui adotar 8, fiquei com ela e mais 2, entendeu? Aí vem essa coisa aqui, que é a Frida, que é a minha paixão, é a primeira cachorra especial que eu adotei, entendeu? Tive medo de adotar, demorei muito, eu não sabia lidar, como lidar com um cachorro especial, né? Mas foi tranquilo, porque ela é fácil de lidar, entendeu? Fácil de cuidar dela, até a cadeirinha dela. E assim foi acontecendo, eu gosto de cachorro especial porque ninguém quer, né? Você já abandona os cachorros normais, imagina quando o cachorro é especial, né? E a gente aprende muito com eles, que eles têm uma coisa que é gratidão. Além deles terem essa coisa do animal que é fidelidade, amizade, companheirismo, os cachorros especiais, eles demonstram muita gratidão. Então é muito interessante ver como que eles são gratos. O animal, ele é muito peculiar. É, no caso aqui em casa, como são 12, cada um tem uma personalidade diferente. A Frida, por exemplo, ela é muito possessiva, ela gosta de atenção para ela, ela é muito brincalhona, muito espuleta, entendeu? A Pretinha, você percebe nela a sabedoria da rua. Por ela ter vivido um determinado tempo na rua, então você percebe que ela é uma cachorra sábia, sabe? Ela não entra em briga, ela sabe contornar as coisas, né? A Anne já é uma cachorra que gosta de liderar, ela gosta de brincar, gosta de atenção, tá? O Café já é o cachorro mais dengoso. Se fosse classificado entre os 7 anões, ele seria dengoso, porque adora o dengo, adora o chamego. O Pelé, que é irmão dele, já tem a personalidade que ele já é mais medroso, entendeu? Já é mais desconfiado, já é mais na dele, né? Tem mais. O Thor, estou conhecendo ele agora, né? Mas ele, por enquanto, está muito carinhoso, sabe? Ele gosta muito de interagir com as pessoas, Thor. Ele gosta muito de brincar com as pessoas, que as pessoas brinquem com ele. Então, cada um tem uma personalidade, cada um tem um jeito de ser. E isso é preciso respeitar isso, para você lidar com o animal e ele lidar com você. No momento que você respeita a personalidade dele, ele passa a te respeitar também. Eu sou o William, médico veterinário, especializado em acupuntura veterinária e medicina chinesa. O tratamento que eu vou fazer é a acupuntura, para tentar reverter as consequências, a sequela da cinomose, que foi a doença que cometeu o Thor. Essa doença foi o sistema nervoso central e fez ele perder o movimento dos 4 membros. Aos poucos, o tratamento está dando certo e ele tem recuperado os movimentos gradativamente. A condição do Thor, a doença que ele teve, afetou os 4 membros, tá? Então ele não conseguia
ficar de pé, ele não conseguia ficar deitado, ele não tinha condição de viver se não tivesse o apoio incondicional do Cláudio, tá? Então é uma doença muito difícil, ela deixa sequelas muito violentas e o que a gente está tendo aqui é um espetáculo, porque a gente fez mais por vocação do que por certeza de cura. Que ia acontecer alguma coisa, entendeu? Então, assim, Thor é um guerreiro, é uma satisfação muito grande. Toda semana ele vem uma vez por semana aqui e a cada semana ele apresenta uma novidade pra gente, tá? Então, né? Então. Simplesmente para mostrar que eu tenho que respeitar o meu amigo, tenho que saber como abordá-lo para tratar esse problema e daqui a pouco ele vai ficar um pouco mais tolerante. Entendeu? Então, assim, o respeito ao paciente é fundamental. Tá? Conhecer, trabalhar de acordo com o paciente, não do jeito que a gente quer. Tá? Eu falei, colocar uma focinheira num cachorro injetado, num cachorro bravo, é muito mais fácil, muito mais rápido. Só que eu não vou ter o prazer de 6, 7 sessões depois ter ele como meu amigo. Tá? É o que o Cláudio consegue na casa dele, misturando cachorros diferentes, espécies diferentes, idades diferentes, e todos vivem em harmonia. Não era para isso acontecer. Acontece porque o respeito por eles é muito grande. Tá? Mas esse tratamento só é possível porque as pessoas estão contribuindo, entendeu? Não é um número mais alto, né? Cada sessão é bem direto. Você falou que mais de 20 anos. Né? Sim. Mais de 20 anos no Brasil, as pessoas que fazem as doações. Então, toda semana eu presto conta, de conta, de gastar, de conta, de receber. Um verdadeiro trabalho em equipe. Cada um colabora no que pode colaborar. Uns adotam e levam para casa, outros tratam, outros. Podem participar, ajuda financeiramente. Quem não pode ajudar financeiramente, ajuda doando material. Então, assim a gente faz um mundo melhor, né? A grande dificuldade de cuidar do animal, quando você resgata, é ele tem um custo muito alto. Entendeu? Então, por exemplo, se você pegar o pó, ele até agora deve ter gasto com ele mais ou menos uns R$2.000. Só desde o início até agora, vacina, né? Porque as pessoas acham que é só de animal, você tem que vacinar, você tem que identificar, você tem que castrar, isso tudo tem um custo muito alto. E o que a gente faz é contar com a doação das pessoas, né? Ou seja, eu cuido e quem não pode cuidar, ajuda quem está cuidando. A ideia é por aí, tá? Eu entendo assim, eu respeito muito a posição das pessoas, porque eu acho que para você adotar um determinado animal, você tem que ter determinada capacidade, né? Isso tem a ver com a personalidade. Então, você vê casos de pessoas que não têm condições financeiras e que têm um cachorro de raça caríssimo. Quer dizer, no primeiro problema que tem, ela não tem condições de arcar com aquele animal. Então, eu acho que isso, primeiro, tem que ser respeitado.
Né? Eu vou ter um animal, mas eu tenho que ter condições de lidar com ele e ele lidar comigo, mesmo em termos financeiros e em termos emocionais. Né? E a grande dificuldade do animal especial é que eles requerem atenção especial, mas são animais normais igual os outros, entendeu? Eles têm o mesmo carinho, têm a mesma fidelidade, sabe? Normal, igual a qualquer outro cachorro. Desde que eles não estejam sofrendo e sentindo dor, eles agem normalmente, entendeu? Tem algumas pessoas especiais, por exemplo, fazer com peixe. Entendeu? Alguns precisam de cadeirinha, outros precisam de fralda, outros precisam de você estar manuseando. Igual, por exemplo, no caso da Brisa, ela não está andando. Então tem que fazer ginástica para ela, tem que trocar de posição, para não ficar sempre na mesma posição. O Thor também, quando chegou, era a mesma coisa. Quando ele não andava, aí tinha que colocar ele no andador, para ele fazer exercício, fazer tudo ensinado pelo veterinário. Eu cheguei em casa terça-feira à noite, estava numa confusão danada aqui, e esse cachorrinho aqui amarrado no portão, com esse cinto, quase sufocando, né? Porque estava querendo ficar livre da coleira, e foi abandonado aqui. E é isso que as pessoas fazem. Elas não querem mais o cachorro e descartam, como se fosse uma coisa, né? Na verdade, é um ser vivo. Aí não tem como colocar pra dentro. Eu vou deixar isso aqui do lado de fora, vai morrer, vai ser congelado. Aí agora a gente vai batalhar pra conseguir uma adoção pra ele. Normalmente eu não coloco nome nesse caso pra não me apagar muito, né? Aí pra poder facilitar pra mim adotar. Agora eu respeito muito, cada um. Use a capacidade que tem. Se você não tem capacidade para ter um modo especial, então não tenha, porque ele vai sofrer mais ainda. Agora, se você tem condições de ter um outro tipo de animal, bom, tudo bem, isso aí não interfere não. O que eles representam para mim, que atualmente eu dedico minha vida a eles, né? 24 horas do dia. Não é que eu deixo de fazer, faço opção por eles. Então, por exemplo, tirar de casa tem que ser uma coisa muito especial mesmo, para poder sair de casa e ter que resolver algum assunto. Eu prefiro muito ficar com eles, cuidar deles, entendeu? Praticamente, assim, eu larguei tudo para ficar com eles.